Você precisa saber o que passa aqui dentro. Eu vou falar pra você, você vai entender a força de um pensamento. Pra nunca mais esquecer que pensamento é um momento que nos leva à emoção do pensamento positivo que faz bem ao coração. Mal não, mal não. Sempre que para você chegar terá que atravessar a fronteira do pensar. A fronteira do pensar. E o pensamento é o fundamento. Eu ganho o mundo sem sair do lugar. Já fui para o Japão com a força do pensar. Passei pelas ruínas e parei no Canadá. Subi o Himalaia pra do outro cantar. Boa imaginação que faz você viajar.